Muito bom dia para você que acompanha a gente aqui agora, nesse momento. Que alegria estrear aqui no SBT Brasília. Muito obrigado, viu? Quanto comentário legal, quanto carinho eu recebi nesses últimos dias. Estou muito feliz em estar de volta ao SBT, de volta ao Brasília. A minha cidade, chegou o grande dia. E olha, peço licença para entrar aí na sua casa, no seu trabalho, no seu celular, que eu sei que você assiste aí também. E bem nessa hora, né, na hora do almoço, nós vamos trazer informação de qualidade para você, bem explicada, fácil de entender. Tem também aquele puxão na orelha, viu? Mas você vai se divertir aqui com tudo que a gente preparou. Tem diversão, assuntos engraçados, virais da internet. Conto com a sua companhia a partir de hoje, hein? Já segue a gente nas redes sociais, @SBTBrasília. E o meu também, @DanielAdjuto. E já aprende, é sem o N, tá? Não é Adjuto, é Adjuto. Pra você procurar lá certinho. O seu almoço agora é junto comigo, junto com o Adjuto. E olha, tem até musiquinha, viu? Todo mundo assiste junto. Então vambora.